Boa! Vou pedir um favor pra vocês dois, e aí ficamos kids. O que aconteceu lá na forja com a dama, só eu posso contar essa história, certo? Concordo. Ah, tá bom. Esses bichos feios, talvez os sinistros acabem com eles. Não! Já chega de emoção pra mim por hoje. Vai pegar os pódios. Eu vou montar a loja ali. Grandão. Fale. Você pega uma coisa pra mim? É um martelo. Uma arma? Não, um martelo de forja. Bem pequeno. Símbolo da antiga resistência. Solidariedade à guilda e tal. Ou pelo menos era, até os Aesir enterrarem ele sob a estátua grande e chamativa de um anão na Bahia. Talvez seja bom pros anões ver ele de novo. Não tem medo que isso chame a atenção dos Enririar? O pai de todos quase cortou minha garganta pra chegar até vocês. Tô pouco me lixando pro que ele pensa. Me encontrem no bar quando pegarem o item. Com certeza vai acessar novas áreas da Bahia com essa lança. É, pode até tentar achar o martelo do Durlin. Você que sabe. Claro. Você de novo.
É por sua causa que os capangas do Odin estão marchando pela cidade. Se serve de consolo, vamos matar todos os Enheriar que encontrarmos. Opa, opa! Que tal levar isso pra fora? Aqui é um estabelecimento pacífico. Seu martelo. Obrigado. Pode não significar muito com os capangas do Odin pela cidade. Mas o povo vai saber que a gente não desistiu quando vir isso. Ainda não. Não esperava ver isso de novo. Posso forjar umas coisas novas pra você. Nossas armas se transformaram. Nossas mídias. Mas agora sim. Despaço. Nossas vidas interrompidas. Almas a naufragar. Até que a guardiã do Forte. Nossos dias se acabaram. Guardiã dos bem misteriosa, com as suas piores feitos dele. Nunca conheci. Eu consigo. Consegue sim. Ai, a gente tá de boa, né? É. Só acho que nossas famílias estão destinadas a serem inimigas. Mas não a gente. Nisso eu não acredito. O que eu acredito é que você vai ser uma ótima valquíria. Vou dizer isso pra sua mãe. Apesar de ela me dar medo. Significa muito pra mim. Valeu. Agora? Vamos achar o pedaço da máscara. Deixa eu ver. De onde eu posso enxergar melhor a casa?
Tinha Enheriar aqui. Cuidado. Pra onde será que foram? Um Noken devorou eles, será? Duvido. É mais espólio, é? Eu vi uma forja no acampamento do Freyr. O Brock estava ajudando eles esse tempo todo? Ah, você ainda não conheceu a Lunda. Quem é Lunda? Uma colega dos irmãos Huldra. Ela é ferreira do Freyr. Faz armas e equipamentos para a equipe dele. Nossa, outra ferreira lendária? Aposto que ela tem boas histórias. Tenha cuidado, Atreus. Quê? Por quê? Ela é bem... simpática. Bobagem! O rapaz é jovem demais pro gosto dela. Quê?
Morreu! Acho que eles gostam de Ygros. Acho que não tem saída. Nini, como achamos a Guardiã dos Corvos? Eu quero achar.
mas não sei onde procurar. Nem se ela ainda tá viva. Nós vamos achá-la. Tem algo em frente. Se prepare. É uma aparição. Ataca quando brilhar! Temos que destruir as pontas! Eu acho que a gente chega no covil do dragão do ar se subirmos. É só pra você saber pra onde tá indo. Obrigado.
aqui longe dos meus filhos. Sabe quanto tempo levou para tornar os espíritos deles úteis? Você tem ideia do esforço? Do foco? Chega!